comunicador, o poeta das noites amazonense. O Cícero Barros, o Cícero Barros, no final, com vitória sem vitória, vai fazer um tema. A equipe vitoriosa nessa noite de quarta-feira. Vem para o mais. Passou a do buraco, passou o buraco, se joga. Fala sempre, vem trabalhando aqui com o Central, com a sua cara de defesa, deixando o Bruno.